Salve, salve galera, o canal Intenso BMX, mais um vídeo intenso começando aí, depois de um bom tempo aí sem postar no canal. Quero tá voltando aí a postar, né, com vocês, e quero mostrar uma novidade pra vocês aqui, né galera. Tô com uma bike praticamente nova e queria mostrar um pouco pra vocês aí que eu tô bem feliz com ela. Então tem diversas peças novas aí, né? Vocês podem ver, troquei o quadro, garfo, guidão. Então fazer tipo um bike check aqui, um rolezinho aqui pra vocês. Valeu, família? Então para começar esse vídeo, eu não vou fazer muitos cortes, na real nem pretendo fazer corte nesse vídeo, que eu tô com muito pouco tempo para editar, entendeu, família? Então esse primeiro vídeo aqui eu vou mais mostrar minha bike mesmo, e nos próximos aí a gente vai voltando à normalidade aí do canal, vai postando com mais frequência, entendeu? Pra gente não parar esse trabalho, né? Vocês sabem aí que a divulgação do nosso esporte é importante, né? O crescimento da modalidade. Então vamos que vamos, né, família? Conto com o apoio de vocês aí de sempre, nos comentários. Então vamos pro bike check aí. Valeu, galera. Bem, para começar pelo principal aí, tô usando o quadro federal, o ICS2, a assinatura do Anthony Perry. Vocês podem ver aí, ele já saiu da federal, mas é um quadro que eu consegui pegar novo aí, graças à ajuda de um amigo, o Dave, do Canadá, e da Ellie Beck Store, do Canadá, que me ajudou a estar pegando esse quadro aí, 2075, uma traseira 12.9. tem uns detalhes aqui bem maneiro. Isso aqui eu fiquei apaixonado nessa parte da traseira aqui, muito maneira. E vamos lá, uma peça antiga, meu pé de vela Odyssey Thunderbolt, pé de vela muito bom, 170 que eu uso, LHD, né? Pedal Shed Curling Cinema, uma plataforma bem larga, bem legal também. Amei esse pedal, o Dave também trouxe para mim no ano passado. Pneus, tô usando os pneus Odyssey Pats Pro 2.40. tô com um par dele ali na frente também. Tô gostando, pneu que tem bastante aderência aí, ó. Certo? Vamos lá, uma peça nova e uma antiga. Outra peça nova, guidão. Tô usando o guidão Find, assinatura do Garrett. Guidão muito style, ele é 9,5, mas tá cortado um pedacinho, cromado, gostei bastante. A mesa que eu já usava, Shadow, um pouquinho velha, né? Vou dar uma moral nela assim que eu puder. Front load. Gosto bastante dessa mesa porque ela é bem simples, né? Ela tem um desenho simples, mas que não perde a elegância, certo? Vamos para direção agora. Outra peça nova aí é da Helic, direção Helic. O Dave trouxe para mim também, no Canadá. Uma marca gringa, não conhecia, mas tá servindo bem aí, tá funcionando bem maneira, certo, galera? Coroa Demolition Lightning, tem um desenho de um raio aqui, ó, bem da hora. Não sei se vai dar pra ver, ó, mas esse aqui é um raio, né? Tá bem sujinho aí porque vim pedalando. 28 dentes, gosto bastante, certo? Central Odyssey, que vem com pé de vela, mid 22mm, corrente BSD Half Link, top, galera, correntinha nova também,
Tá um pouquinho suja, né? Uma corrente. Mas ó, bem grossona. Não tem nem o que falar. Tô um pouquinho folgado aí, porque faz parte da vida, né? O meu free coaster, eu acho que é a próxima peça que eu tenho que trocar aí. Free coaster Conan relíquia. Tá aí, galera, funcionando já há um tempinho já. E esse cubo aqui, pra quem não conhece, é aquele quando você anda pra trás, o pé de vela fica parado, né? Certo? Pedaleiras DRB, Orca, FTZ, certo? Aro traseiro Odyssey Hazard, protetores Conceito, tô usando de COG nos dois lados, de alumínio, bem leve, bem maneiro. Banco Fend, o banco também tem que trocar, tá bem desgastado, mas tá funcionando aí, não tá rasgado nem nada, né? Só tá desbotado, mas tá suave, família. Manopla SM. A manopla e o garfo da SM. O garfo é o Pitchfork da 26mm, certo? Esse garfo aqui eu gostaria de agradecer ao Dave também, que trouxe pra mim. E ao Charlie Crunlish, lá da SM, que fez a ponte aí com o Dave aí e fortaleceu no garfo aí. Tô gostando bastante, mano. Thank you so much for these forks. It's amazing part. This hub, esse cubo aqui dianteiro. Tô fazendo merda aqui, ó. Parei de gravar o vídeo sem querer. Apertei aqui. Cubo DRB Drive com os protetores DRB também, com aro Conan Contour. E é isso, família, acho que eu falei tudo aí. Canote, eu não sei a marca do canote, mas tá servindo bem aí, padrão. Ele é bem curtinho, não dá pra subir muito, né? Os detalhes aí do quadro federal. E fazer um rolê agora, né, família? O bichinho tá aí, ó. O tempinho tá favorável. E vamos que vamos. Agradecer geral aí. E é isso. Então é isso, galera, não vou me alongar muito nesse vídeo aqui. Tô dando um rolê sozinho. Vou entregar uma peça pro amigo ali na estação. E espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, galera. Vamos voltar então a gravar. Deixa seu comentário aí, o like, não se esquece. Se você não for inscrito do canal, se tu gostou, né, já se inscreve, né, mano, pra nós continuar naquele pique intensamente. Estou ligado, né, galera? Agora eu vou fazer a missão. Vamos que vamos.